Bom dia, gente boa! Como vai? Tudo bem? Pessoal, eu estou aqui bem de manhãzinho na casa do Ismael, hein? E hoje eu estou fazendo esse vídeo aqui. Nós vamos mexer com a água para ele aqui hoje, hein? Você tá sem água, né, Ismael? A água tá ruim aqui, a de beber não tá boa não. Tem que buscar lá no pai para beber. Ele tá buscando lá na casa do pai dele para a água para tomar, gente. Deu um problema sério na água dele aqui. E nós vamos tentar resgatar uma nascente antiga aí, né, Ismael? É. Faz muitos anos que tem essa nascente ali que não usa ela, Ismael? Ah, faz muitos anos. Lá nunca lembro dele. Você não lembra, né, Ismael? Toda vida que eu lembro, ela já tem ela ali. Ela era usada muitos anos atrás. Lá na época dos avôs, bisavô nossa, usava ela ali. E depois foi abandonada, ela corre lá. Então vai ter uns 200 anos essa nascente lá, Ismael. Ah, que eu... É daí pra lá, né? E nós vamos tentar recuperar ela lá pra você, viu? Eu vou mexer lá hoje. E nós vamos filmando passo a passo. Ismael. Bora. Tomando café da manhã aqui, né? Vai tomando lá, cafezinho, né? Pessoal, Ismael aqui, vocês já conhecem ele, né? Então nós estamos fazendo uma campanha aí pro povo ajudar ele aí, né? Agora construir uma casinha para ele. E eu vou dar andamento essa água lá para ajudar ele também aí. Dá pra tomar café? Ah, tá tomando um cafezinho cedo aí, né? Porque ele não tá bem de saúde, a esposa, a filha dele também não tá bem de saúde, tá tratando, né? Então nós vamos aí. A união faz a força. E vamos ajudar ele aí, viu, gente? Tem um vídeo gravado aí, que eu fiz com ele aí, pedindo ajuda pro pessoal. Graças a Deus o pessoal tá ajudando ele. E agora nós vamos ajudar a fazer uma casinha para ele realizar o sonho da menina dele. E vocês acompanham nós aí que nós vamos lá mexer nessa nascente agora. Só esperar ele beber o cafezinho dele aqui. Nós vamos lá. Osmar, aonde que é essa água aí antiga que você fala? Ali dentro da grota ali. Dentro da grota? É. Grota sempre é rico de água, né? Ali desce baixo. A menina nascia no seco aqui, só que aí ela esbarrancou. Ah, ela esbarrancou, né, Ismael? Era um poço, a menina nascia, aí é seca, ela nascia no seco. Ah. Aí quando, lá atrás, quando era do meu pai, ele furou um buraco e não põe maneira, põe tijolo. Desbarrancou a menina, mas ela tá aí ainda. Então, Ismael, por isso que sempre eu vou mexer com o poço, eu uso aqueles tubos, as manias, sabe? Por isso que aconteceu isso aí. Ele fez de tijolo, né? Tijolo. Cartou de tijolo, poço, a água é boa, esbarrancou tudo. Então, a água, quando é muito, tem que pôr mania. O tijolo, ele não aguenta, aí esbarranca, aquilo cai tudo pra dentro. Perde o poço. Aí você perdeu o poço, né? Perdeu o poço. Mas, em vez de nós mexer nessa aí, Ismael, nós vamos tentar mexer nessa antiga que você falou ali. Né? Eu vou ver. Encana ela, né? Eu vou ver lá, porque ela tá mais pra cima da tua casa aqui, ó, né? Aí, conforme for, a gente deixa ela aí natural até no fundo da tua casa ali, ó, né? E põe na caixa e põe a bomba. E depois, né, coloca a bomba, porque o nível dela, ela não sobe lá na sua casa, né? Pelo jeito que eu vou ver aqui. Não sobe, não. Tem que pôr a bomba. Então, gente, vocês acompanham nós aí. Nós vamos entrar nessa quiçaça aqui, ó. E eu vou ver que jeito que é essa nascente antiga aqui que eles falam, né? Porque a gente vendo ali, a gente sabe o que faz. Vamos ver o que é que dá certo aqui. Aonde que é a entrada aqui, Ismael? Aqui. É no buraco aqui, desce lá embaixo. Lá, corre lá. Então você vai na frente. Aqui na roça é assim, gente, ó. Ó, que nós entra igualzinho um cachorro no meio do mato. Ah, mãe. Tem muita cobra aqui, Ismael? Não pode brincar, não, né? Pode herdar, não, né? É, eu tô calçado de bota. A gente pode brincar no serviço, não?
Achou aí, né? Aqui. Então aqui que é a nascente antiga, mãe. Só que aqui não vê ela correndo, porque tem um cano antigo aqui lá embaixo. Lá vê ela lá descendo no mundo de água aqui. É, lá embaixo, lá, né? É. Embaixo ali, você descer ali, você vê ela já correndo bastante ali. Eu vou tentar mexer ali. Tentar mexer aí, pessoal. Vocês acompanham nós aí. Dá esse bardo aí, mãe. Eu vou tentar ver como é que ela tá aqui. Tirar um pouco dessa água. Olá, bota. Eu vou tentar tirar um pouco d'água aqui primeiro. Pra ver onde tá o nascente dela, né? A gente que é boa, hein, Manuel? Boa. Vê o canudo dela que ela sai ali embaixo. E aí eu tirando essa narquia que tá aqui, aí eu sei o que que eu faço dela ali. Eu sou inchado aí, né? É, inchado aqui. Pois você tá inchado aí pra mim? Tá. Não, pera. Isso aí. Então, não pega assim da mim pra embolar. A gente esgotando ela, mais fácil de mexer, né, Ismael? É, já vê ela. Aí a gente já vê a nascente. Essa enxada fazendo um favor aqui. Já foi esbarrancada, ela é mais... É, esbarrancou também, né? É. Mas ela saiu só um buraquinho. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Saiu de lá duas. Eu vou esgotar ela mais. É bonito. Bonito, né? Água nascendo no chão. Pegar a câmera aqui, você filma pra mim aqui, mostrar pro pessoal. Bem pertinho. Quer ver? Vou mostrar pra vocês, gente. Que riqueza, hein? Pessoal, olha aí. Olha aí, pessoal. Ó. Mãe, ó, você tá rico de água, viu? Ai, que benção. Olha que benção, gente. Ah, pra baixo. Que riqueza, ali, gente. Pra cima que é seco. Não tá em brejo aqui não. Olha, gente, ó. Ali é seco, ó. Nossa, ó. Tá em brejo aqui, ó. É no seco. Então aqui nós pegou bem na cabeceira dela pra cima, gente. Vocês estão vendo aí, ó. Ó, aqui tá o barrancão aí, ó. Ó. Olha o ouro. Que dá um cano de água, gente. Dá um cano. Eu vou tentar aproximar mais aqui pra vocês. Ó, vamos mostrar pra vocês.
Gente do céu. Já encheu, ó. Já encheu, né? Já encheu. Então eu vou cavar aqui, um pouco. Olha que riqueza, gente. Se Deus quiser, eu quero pôr essa água correndo pro Mael aqui hoje. Vocês vão acompanhando nós aí. Olha lá, gente, já encobriu a mina, tanto grande que ela é. Pessoal do céu. Ô, gente. Pelo amor de Deus, olha aí. Olha lá, gente. Pessoal, olha que tamanho de oi. Olha aí. Riqueza, Ismael. Olha lá, Ismael. Não, tá bebê já. Não, isso aqui já pode beber aqui, gente. Olha aí. Jesus Cristo. Meu Deus do céu. Mas foi só eu cutucar com a enxada ali, você viu? Limpou ela, né? É, eu convoquei lá, eu limpei a boca dela. Olha aí, gente. Que maravilha. Olha, já vai enchendo de novo. Olha, gente, olha, já vai enchendo aqui de novo. Então, gente. Nasce no seco. Ó, tudo no seco aí, ó. Ó. Pra cima, ó, na cabeceira aí, ó. Ó, que show. Que maravilha. Mael, você vai ter água pro resto da tua vida agora, viu? Se Deus quiser. Valeu a gente mexer aqui, ó. Deus ajuda a gente demais da conta, né? Olha aí. Gente, olha, eu vou filmar bastante tempo aqui pra vocês verem isso aqui. Olha aí. Que maravilha. Olha. Aqui dá um canto de 50 polegadas, viu, Mael? Aí já encheu, já, ó. Já encheu. Olha aí, gente. 50 litros encheu. Olha, gente, olha aí. Pelo amor de Deus, que riqueza. Que maravilha. Então compensa a gente fazer um vídeo desse aqui, colocar dentro da casa de vocês aí, ó. Vocês que moram em cidade grande aí, ó. Acho que vocês nunca viram um negócio desse aí. Ô Mael, essa nascente aqui ganhou daquela da irmã minha, da Giovana, viu? É boa, né? Essa aqui é mais grande que aquela da Giovana, da minha irmã. Essa aí é boa mesmo. Eu mexo com muita nascente, mas igual essa aqui, Mael. Essa aí ficou boa. Nunca vi. Ai, que beleza. Aí, gente, ó. Olha. Já encheu. Graças a Deus. Ô Ismael. Oi. Eu vou tentar economizar para você não gastar aqui o máximo que pode. É, você tem cano lá de 100 ou de 50? Eu acho que eu vou ver lá, deve ter. Tem? Eu tinha comprado para arrumar outra. Não, se tiver só um pedaço, assim, um metro. Tem. De cano? Tem. Cê... Então, eu comprei de 3 quartos um pedaço, uma roda de meia que eu ia arrumar a outra. E um pedaço deste 100. E você traz lá pra nós? Ah, vou lá. Então vamos lá, gente. Olha aqui, ó. Já encheu já. Olha que maravilha. E eu vou pôr essa água escorrendo hoje pro Ismael lá embaixo. Então vamos lá buscar esses canos lá pra nós arrumar aqui, né? Aí quando nós chegar aqui, o buraco tá lotado até na boca. Porque aqui, gente. O certo era pôr os tubos, do jeito que eu faço. Mas o Ismael tá tratando da saúde aí e eu vou fazer o máximo aqui para economizar para ele aqui. Acompanha nós até no final aí, gente. Pessoal, mais uma vez aí, ó. Olha aí a relique. Olha aí, gente. Aí eu fiz aquele buraco lá, ó. E vou fundar mais ele. Estão vendo? E vou pôr um cano lá dentro. Um cano de 50. Vocês acompanham nós aí. Um buraco aqui, nem pôr um cano, né? Olha o rio d'água. Thank you.
Agora aqui eu pego um cano aqui que nós trouxe. Cano aqui é de ferro, ó. Deixa eu ver aqui se vai dar certo. Eu vou buscar pra pausar aí, mano. Tá vendo lá as maiores? Aí eu pus aquele tubo de ferro lá, ó, lá pra dentro, fundeiro pra lá, ó. Olha lá, já tá saindo na boca dele, tá vendo? Agora aqui eu vou pôr essa lona lá, ó. Pra não esbarrancar, pra não dar esbarrancamento, tá vendo? Ó, olha o toró d'água saindo ali. E? Vai lá. Vê só. Tamanho de cano, ele. Tá vendo aí, mano? Água. Que benção. Achei aquele cano de ferro lá pra dentro, ó. É de ferro. Pus a lona lá em cima pra não entupir, porque não tem perigo de esbarrancar. Olha ele vazando, beleza. Vou tirar um pouco da água aqui pra vocês verem mais direitinho. Quer ver? Chega mais perto aqui pro pessoal ver, Maião, daí. Aí, gente, que benção de Deus. Olha aí. Branquinha. Branquinha, clarinha, gente. Vendo aí, que maravilha. Encheu de novo o poço. E o poço lá vai enchendo. Acompanha nós aí, que agora eu vou pôr outro cano ali dentro. Cortar um pedaço isso. Eu vou deixar ele um pouco pra fora, mãe. Você trouxe uma goma aqui. Que eu vou enfiar o cano preto ali. Vou pausar aí. Pessoal, aí que o voo é mais lindo. Olha aí, gente. Olha. Toró d'água. Ó. Acompanha nós que eu vou mostrando passo a passo para vocês aqui. Ô, gente, eu não gosto de fazer um serviço desse aqui não. Para mim eu punha os tubos, as manias, punha a tampa. Mas economizando pro rapaz aqui, mas vai ficar bom também, viu? Aqui é um quebra-gai, mas um quebra-gai bom. Então vamos limpar direitinho ali. Pessoal, vai lá. Já tampou o cano que eu pus lá, ó. Agora eu vou tirar um pouco de água lá. Vocês acompanham nós aí. Ismael vai filmar para mim aqui. Você pode chegar mais perto aqui, né? Rio d'água. Graças a Deus, né, mano? Graças a Deus. Agora aqui, vou pôr esse cano aqui, ó, de 50, ó. Lá dentro. Vou passar a goma lá para não entrar nada.
aqui, é pra não entrar terra, pra não entrar nada lá, mãe. Entendeu? Tem mais goma. Eu vou pegar aí. Mas aqui eu já vou dar o nó aqui. Que ela vai vazar lá. Que ela tem que vazar, né? É muita água. Aí, ó. Agora aqui. Eu vou pegar aqui a lona lá. Vou deixar a ponta dele aí de fora. Por aqui. Vou jogar mais terra aqui. Ismael, quando nós vamos pôr o cano ali, nós já vai puxar ela para baixo. Você tem o canivete aí? Canivete aí fazendo favor. Fazer um buraco no cano aqui, gente. Ó. Assim já dá, né? Agora aqui, vou enfiar ele aqui, ó. Agora aqui, fazer aqui, ó. Aqui não vai pôr mais terra, aqui não vai tapar essa lona, tudo terra, gente.
até um bico aqui da cama de ar para ajudar. Aí, ó. Agora aqui. Ó, mostra o pessoal aqui, vai. Ó, tudo. Aqui, ó. Pus a bomba ali, não vai entrar nada lá pra dentro. Só pra cobrir aqui, pra criação não pisar. Nível do pano. Eu vou chupar aqui pra água já sair aqui. Pessoal, olha a benção de Deus aí. Olha aí. Noel, vem cá, você vê. Graças a Deus, ó. Missão cumprida. E a água resolvida, viu, Noel? Olha lá, Noel. Cano cheio. Ó, nós põe aquela lona lá, põe aqui esse cano lá, gente. E joguemos terra em riba. Aí deu mais pressão aqui na água. Vocês estão vendo aí? Cano de 3 quartos. Meu Deus do céu. Que maravilha. Cano de 3 quartos, gente. Isso aqui, gente, ó. Até a gente que mora aqui na roça. Até eu que mexo com água. Eu gosto de ficar vendo um negócio desse aqui. Não tem dinheiro que paga. Uma nascente dessa aqui. Não tem dinheiro que paga. Olha aí. E a gambiarra nossa ficou boa, né, Mael? Boa lá. Hã? Acabou de tampar. Olha lá, gente. Mesmo. Acabou de tampar ali, gente. Vou mostrar pra vocês aqui. Ó. Tá vendo lá? Ó, não entra nada. Bem enciadinho, gente. Ó. Cadê? Ó. Graças a Deus, serviço. O serviço ficou bom, viu, Mael? E economiza pra você, Mael. Porque se fosse pôr tubo, as coisas aqui, ficava um pouquinho puxado, Mael. É difícil o acesso também, né? É. Fazer aqui. E o lugar de trazer os tubos aqui também, ó. É meio custoso, gente. Nós tá na cabeceira aqui da... No seco, ó, na grota aqui, ó. Um oi d'água desse tamanho aí, ó. Olha aí. Mael, vamos encanar essa água agora e levar ela lá embaixo, né? Vai pra baixo ali. Graças a Deus, gente. Mostra a mão uma vez pra vocês. Serviço. Serviço meu aqui. Graças a Deus. Nunca deu erro. Nunca deu problema. Olha aí. Isso é uma benção. Olha aí, gente. Uma benção de Deus, ó. Mael buscando água lá na casa do pai dele. Olha aí. Agora, ó, se Deus quiser, ó. Nome de Jesus aí, ó. Nunca vai dar problema, nunca vai faltar água pra ele. Que maravilha, Mael. Que show. Que coisa mais linda, né, gente? Olha aí. Acompanha nós aqui, nós vamos levar ela lá embaixo, gente. Pessoal, eu com os Mael tá esticando o encanamento aqui, ó. Eu vou já pôr a água funcionando pra ele aí, ó. Tá vendo? Olha lá, ele esticou o cano lá pra lá. Ó. Foi até lá embaixo, né, Mael? Agora vamos emendar a água ali, né? Escando. Agora aqui, ainda vai chegar ali, vai emendar ela ali. E vamos pôr ela mais perto da casa dele, hein? Acompanha nós aí. Tem que fazer um trio aí, né, Mael?
Tá sujo aí? Tá. Eu tô de bota, deixa eu puxar pra você aí. Pera aí. Também dá. Já foi, tá. Fazer um tri aqui, gente, pra não passar com o cano. Levar pra água. Descer pro fundo abaixo aqui. Pessoal, ó. Pus a emenda aí, ó. Agora eu vou emendar aqui. Vou emendar o outro cano aqui. E vou levar essa água lá embaixo. Pro Ismael. Aí, pessoal. Estiquemos o cano aqui, ó. Agora tá baixo. Agora vamos ver a água vazando lá embaixo, né? Lá no fundo da casa do Ismael. Chega lá. Cana fora aqui, ver se não quebrou nenhum cano. Tá um pouco tremida aqui a imagem aqui, mas... Tô andando no meio do mato aqui, no meio da braquiária. Saindo aí, Ismael. Tá lá na frente. Ah, você vai cortar ela aí? Já cortou? Não. Cortar o cano aí, né? A gente, a casa dele tá ali, ó. Só que ela não sobe lá. Ela vai aqui um pouquinho perto da casa dele. Com a caixa. Aí vai pra uma caixa e pra uma bomba aí. Acompanha aí. E aí, Mael? Feliz? Ah, feliz da vida? Branquinho. Ah? Bebi, ó. Missão cumprida, né, Mael? Graças a Deus, né? Branquinha água. Já tá com ar, ó. Ó, gente, ó. Pode deixar correr aí, ó. Dia e noite. Olha que maravilha. Vou dar um puxadinho pra vocês verem aqui, ó. Olha aí, gente. Riqueza, né? Já tá com ar, gente. Mas logo sai o ar. Olha. No fundo do sítio do Mael aqui, ó. Da casa dele, ó. Agora você vai pôr uma bomba aqui, né, Mael? Uma caixa aqui, né? Vai pra lá. É. Vai pôr uma caixa aqui e a bomba aí dentro, ó. Da caixa. E você tá rico d'água, viu, Mael? Graças a Deus. Que a riqueza. É. Então, Mael, isso aí é mais um serviço realizado meu aí, viu? Ó, gente, mais um serviço aí, ó. Graças a Deus aí, ó. Profissional, né? Profissional, William. Ó. Pessoal, eles conhecem eu aqui pelo apelido de William. É. Mas meu nome é Valdeir. Vovô, Mael. Olha aí, gente. Branca, branca, branca. Graças a Deus. Mais um serviço feito, né, Mael? Aí, gente, ó. Limpinha. Que maravilha. Acabou a miséria d'água, né, Mael? Ninguém gasta aqui não, aí, beleza? Ninguém aguenta tomar isso não. Pode cheinha. E aí, gente, correndo. Olha aqui pra mim. Que maravilha. Olha aí, gente. Urso. Ô, Mael, agora se Deus quiser, você tá rico d'água. Você não precisa buscar água na casa do teu pai mais não. Ah, agora não. Certinho? Serviço do homem é profissional. Quanto vai cobrar ele de mim? Ah, esse serviço aí, só Deus vai pagar nós, Mael. Vou cobrar nada teu, não. Olha que seria que benção. Não, isso aí é uma coisa que... Coisa de Deus. Olha aí pra vocês verem, gente. Deus abençoe você. Amém. Deus abençoe. Dá saúde pra você, pra tua família. Pra nós tudo. Prosperidade. Segue o homem aí, com os filhos do homem, vamos aí. É. Pessoal, esse foi mais um vídeo aí, é. Mexendo com uma nascente. Nunca vi uma nascente boa desse jeito. Vocês viram aí, né? E até o próximo vídeo, gente. Se vocês gostou, vocês comentam, compartilham. E deixa o like para ajudar nós aí. Fica com Deus, gente. Seja todo abraçado por Deus aí. Pessoal, aquela nascente lá tá derramando lá. E tá vindo só esse cano cheio aqui, hein? Que não coube no cano, né? Olha para você ver que bênção de Deus. Vendo aí? Não coube no cano. Ó. Tá com um marzinho ainda. Porque o cano é de 3 quartos. Ó, vocês tá vendo aí? Isso é meia. É meia, né? Lá tá sobrando um desse. Lá tá sobrando uns 2 canos desse, gente. Lá tá sobrando, né, Ismael? Tá. Porque a hora que nós filmou lá, era de 3 quartos na saída, né? Encanou por isso. É porque aí deixa a outra sobrando lá, é melhor, né?
Ó, isso aqui pode correr dia e noite aí, ó. Que não seca ela lá não, ó. Na grota.